Fala, meus amigos, vocês que acompanham os meus vídeos aí através do canal. Eu quero te parabenizar, te agradecer por estar aí acompanhando os vídeos. E hoje eu vou fazer o vídeo aqui da Tracer 900 GT, revisão dos 20 mil, tá? Foi para revisão e foi trocado, então, foi feita a limpeza do filtro, tá? Foi trocado as velas e foi feito tudo, foi engraxado aí os rolamentos e tal, tudo que se faz com os 20 mil, beleza, pessoal? Depois eu vou postar para vocês aí, o valor ficou em R$814, viu? A revisão de 20 mil. Achei que o preço ficou excelente, atendimento como sempre na Tropical Yamaha, excelente também, beleza? Então diga-se de passagem. Pessoal, troca de óleo, troca de filtro, limpeza do filtro de ar. Só que aí, ao ligar a moto aqui, eu não liguei a moto lá na concessionária na hora, beleza? Eu liguei a moto aqui e o que eu tô percebendo? Um barulho estranho aqui, como se fosse no filtro de ar. Não tem nada a ver com o motor, o barulho do motor tá redondinho, tudo normal. Se você já teve essa experiência com a sua moto aí, eu queria que você falasse para mim o que você acha que é. Deixa nos comentários aí. Eu entrei em contato com os meninos da manutenção lá, é para eu levar a moto novamente, para verificar que ronco é esse que tá dando esse barulho aqui, como se fosse aqui um barulho oco, sabe? Quando você tira o filtro de ar do carro e dá esse barulho à parte, um som diferente, bem diferente. Eu vou ligar aqui a moto. Sempre gosto de mostrar aqui no painel o que foi feito. E aqui no painel você tá vendo aqui, ó, ali o consumo 18,7 da estrada que eu andei ontem. Na hora que você tá andando você não percebe o barulho. Foi feita a revisão um pouquinho antes, 19.407 km, beleza? Então eu fiz a revisão dos 20 mil. Ok, eu vou ligar aqui para vocês verem esse ronco, esse barulho. Se der para perceber, vocês me falam. Valeu? Esse outro barulho, ó. O barulho parece que tá dentro de um cano de PVC, certo? Um barulho parece que tá dentro de um cano de PVC. Um ronco estranho. Valeu? Mas vou lá. Vamos ver o que é isso aí. Valeu, galera. Abraço. Tchau.